Estas têm sido as imagens que mais marcam o candidato a prefeito de Nova Iguaçu, Nelson Bournier. Crimes, investigações, tiros, tudo isso faz parte de um político mal visto pelo povo iguaçuano. Mas os problemas deste senhor não param por aí. Suas companhias também são questionáveis. O que dizer de sua amizade bem estreita com o ex-prefeito Mário Marques? Mário Marques foi o prefeito que desviou mais de 8 milhões de reais da saúde e da educação. Os dados são do Tribunal de Contas da União. Na gestão de Mário Marques, a cidade ficou um caos. Enchentes, saúde precária, escolas abandonadas. Este é o amigo de Nelson Bournier. Em dezembro de 2003, a população implorava melhores condições para os pacientes renais, que se encontravam abandonados. No governo de Mário Marques, a Escola Flor de Lis foi abandonada. Segundo a revista Veja, Nelson Bournier pagou propina a assessor do Ministério da Saúde para desviar verba federal para sua conta. Segundo o jornal Extra, Nelson Bournier recebe salário de cerca de 24 mil reais, mas este ano ainda não foi sequer a uma sessão na Câmara dos Deputados. O jornal Extra noticiou também que Nelson Bournier fraudou licitações enquanto foi prefeito de Nova Iguaçu. Bournier já acumula diversos processos na esfera estadual e federal. Bournier foi prefeito por 6 anos. Você verá agora o resultado disso. Os pais eram humilhados em frente às escolas para garantir uma vaga para seus filhos estudarem. No bairro Miguel Couto, o posto de saúde funcionava em um CIEP. Isso mesmo, Nelson Bournier fechou um posto de saúde e mandou que os atendimentos fossem feitos em um CIEP. Enquanto foi prefeito, Nelson Bournier fez pouco caso da população. As ruas eram um verdadeiro lixão, e quando chovia, o resultado era este. Enchentes, tristeza, lama. Em agosto de 2003, a população, junto com a Câmara de Vereadores, fez uma proposta para o uso da verba pública em escola, saneamento, saúde. Nelson Bournier vetou esta lei. Os funcionários do Hospital da Posse ficavam meses sem receber, trabalhavam de graça. E o pior, você vai ver agora. Você conhece este homem? É Fernandinho Beiramar, o maior traficante do Brasil. Sabe quem era seu sócio e amigo? Nelson Bournier. Escutas telefônicas e depoimentos comprovaram que os dois eram donos do hotel Sky Motel, usado para esconder armas e drogas. Agora você me diz, eleitor, vale a pena votar no homem que fez tanto mal para a nossa cidade? Este é o homem que quer governar Nova Iguaçu por 4 anos. Vamos sofrer neste período? Vote com consciência. Nelson Bournier é corrupto, é ficha suja, não merece o seu voto. Não me convidaram pra esta festa pobre que os homens armaram pra me convencer a pagar sem ver toda essa droga que já vem malhada antes de eu nascer.